Bom dia, gente, tudo bem? Olha que legal a reflexão do dia de hoje. A loja de Deus. Entrei numa loja e vi um senhor no balcão. Maravilhado com a beleza da loja, eu perguntei: Senhor, o que vendes aqui? Todos os dons de Deus, ele respondeu. E custa muito? Não, não custa nada. Aqui tudo é de graça. Contemplei a loja e vi que havia jarros de amor de Deus. Então eu tomei coragem e pedi: Por favor, quero o maior jarro do amor de Deus, todos os fardos de perdão, um vidro grande de fé, muita, mas muita saúde, esperança também, vidros de fé, pacotes de esperança, caixinhas de salvação, muita, muita, muita sabedoria, saúde, fardos de perdão, pacotes grandes de paz e muitos outros dons. Olha, deixa eu ver esse óculos. Nossa, que óculos mais lindo. É da onça. De onça, é? Uhum. A onça vai te comer? Bora, vambora, bora, bora, bora. Vambora, bora, bora, bora. Pioi pro lado de água, olha só. Olha só. A água daqui é muito gelada. Olha lá, olha lá. Olha. Que lindo. Nada, estou preparando uma deliciosa canjica, ó. Já está quase pronta. A única coisa que falta aí é o amendoim que eu estou torrando aqui. Daqui a pouco eu vou limpar ele, vou socar e jogar lá dentro. Daí vou colocar para ferver mais um pouquinho. Daí já está pronto. A canjica já ficou pronta. Eu já experimentei, ficou uma delícia. Olha aí, Fernando, mais magro. Né? Vocês adoram, né? Eu sou feliz. Ainda estou fazendo aquela sopa que vocês adoram. Né? Olha só, Fernando. Quando eu chegar aí, eu vou fazer para vocês. Você tá com saudade de quando você era neném? É? Ela quer caber dentro da caminha, olha ali. Não cabe, não. Quer pedir até uma madeira pra mim. Olha ali a cachorrinha querendo pegar sua caminha. Querendo ser neném, né, Bela? Você quer uma madeira, Bela? É, me comprar uma madeira pra você? Lá em casa você tem um monte de mamadeira lá em Rondônia, na casa da vovó. Ô, Marjorie, sai daí da caminha das bonecas. Sai daí. Você tá aí, não? Gostou? Você tá aí, minha filha. Ixi, agora ela vai querer jogar as bonecas fora, Bela. Vai dormir na sua cama, Marjorie. Você tem sua cama. Vai dormir na sua cama. Deixa ela dormir aqui. Daí ela já tem um xixizinho dela pra ela fazer. Em rede nacional, que a coisa mais difícil que ele passou pela vida foi carregar o abacaxi. No monstro, quem dera eu tivesse lá na rede nacional carregando, eu carregava até uma abóbora, qualquer caramba que eles me dessem, carregava. Que ele falou isso. Dessa ideia que ele já tinha conversado antes e ele já tinha dado um exemplo. De um abacaxi eu fazia era uma limonada, ficava bem de boa, bem subiando na beira daquela piscina. Mas tem gente que é ingrato, né? Ele tem que ir com 100% de rejeição, não é com 80% não, depois. Eu gostava tanto de você. Eu como fujo dessa sombra. O sonho verde se passado. E na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar. Pensei até em me mudar. Lugar qualquer que não exista. O pensamento em você. Bom dia. E eu tô tomando café. Não, não é café, né, Bela? É o quê, Bela? Então é café da manhã. É café da manhã, mas é toddy. Uhum. Né? Não é café. Ih, gente, ela quer uma mamadeira. Vocês acreditam? Quer, Bela, uma mamadeira pra tomar toddy? Não. Quer não, né? Você já tá grandinha, uhum. né?
Não quero. Não quer não, né? Você já tá